faculdade de economia. Manuel Laranjeira. Próxima paragem.
Próximo parada. Fique comigo na base. Próxima parada. Costa Cabral. Costa Cabral. Próximo parada. Eu acho que tem, né? Eu acho que tem, né?
Siêu với tất cả là Thank you.
Igreja das Andas. Próxima paragem. Alameda das Andas. Alameda das Andas. Próxima paragem. Estádio do Mercado. Estádio do Dragão. Depois vais pensar. Mas é que não está. Para baixo de manhã ou vai fazer hoje para amanhã? Só vai me avisar amanhã para amanhã. Próxima paragem. Terminal de Campanhã. Já está.
Mas eu não gostava de sair.